Ei, olha água parede, ei, a cobra, muita chuva, começou agora o inverno, 15 horas e 53 minutos, Mandei assim, ó, riqueza, o torozinho já tá caindo aqui, ó, graças a Jesus. Pra comemorar, minha gente, é pra comemorar. Deixa entrar água por todo canto, deixa entrar água por todo canto, porque a felicidade é enorme. Olha aí, pessoal. Sítio Mar Vermelho, município de Lagoa Nova. Hoje é 25/12/2020. Rio Grande do Norte, chuva demais, graças a Deus, aqui no Sem Saco, município de Patu, Rio Grande do Norte, tchau e obrigado. Eita, chuvão lá aí no interiorzão do Rio Grande do Norte. Aí, coisa linda aí. Chuva boa aqui no Rio Grande do Norte, no interior, Marizal. Vem Caicó, chuva em Caicó.